Bom dia a todas, todes, todos. Meu nome é Thaís Sena, estou responsável pela monitoria. Eu faço parte do grupo de pesquisa Laroyer. A Camila Vaz também está aqui comigo, responsável pela monitoria deste evento, que vai tratar sobre crianças em quilombos. Para fazer a mediação dessa conversa, nós temos a professora Valburga, que é professora da Universidade Federal de São Carlos e responsável por estudos a respeito de crianças em quilombos. Olá, bom dia. Uma alegria estar aqui nesse domingo. Agradeço a apresentação, Thaís. Agradeço a toda a equipe, a BPN Copene Sudeste, pela realização desse quarto Copene e por esse dia dedicado às crianças, à infância, às infâncias negras, né? Nós estamos numa mesa muito particular e especial, como é todo o dia. Mas para falar especificamente, né, já inspirados pela mesa anterior, pelo nosso encontro anterior, né, vamos hoje tratar de crianças em quilombo, né? E eu tenho assim a honra de estar com duas pesquisadoras, professoras e também eu vou usar a palavra militantes, né, em defesa das crianças, da educação e das crianças negras, né? E também que aprofundam e trazem para a gente conhecer as histórias de quilombos e as crianças em quilombo, né? E como disse a professora Clarete ainda há pouco, junto com as populações quilombolas, né? Eu vou começar chamando a professora Clarete Reis, né? Para a gente começar continuar, né, essa manhã de conversa e estudos, né? Professora Clarete, que é professora associada da Universidade Estadual do Norte Fluminense, Darcy Ribeiro, coordenadora do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas, NEAB-UENF, atua como docente no programa de pós-graduação em Políticas Sociais, PPGPS, e coordenadora da área científica Quilombos, Territorialidade e Saberes Emancipatórios da Associação Brasileira de Pesquisadores e Pesquisadoras Negros e Negras da ABPE. Coordenadora e professora da disciplina Educação das Relações Étnico-Raciais, membro do grupo de trabalho GT21 Educação e Relações Étnico-Raciais da Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa, AMPED, autora do livro Mulheres Negras e Professoras, Suas Histórias de Vida, e que atua na área de educação infantil e relações étnico-raciais, educação infantil, brinquedoteca e educação escolar quilombola, né? Nós já a vimos, né, e ouvimos, né, na nosso, nosso, no início da nossa manhã. Em seguida, nós vamos conversar com a professora Márcia Lúcia Anacleto de Souza, né? Mas assim, muito honrada em dizer boas-vindas, professora Clarete, né? E estamos aqui para ouvir as suas palavras e considerações. Bem, Valburga, né? Agora Val, né? Já estamos aí criando essa intimidade e é um prazer, né, também conhecê-la assim virtualmente, né? E com certeza colheremos alguns frutos, né, desse momento, né, de conhecimento que se estabelece a partir dessa mesa. Eu gostaria de começar, né, dando boas-vindas, né, a todas as pessoas aqui presentes e dizer que nós estamos vivendo um momento atípico, né? Isso aí todo mundo sabe, mas é sempre bom, né, começar solidarizando, né, e desejando também nossos sentimentos a mais de 600 mil mortos, né, que se foram pela Covid-19, né? E muitos frutos da negligência de um governo, né, que não tem dado atenção devida à saúde pública no nosso país. Então, é uma dor, né, infelizmente, ter que falar isso,
mas é fato, e nós estamos, né, não podemos deixar de manifestar os nossos sentimentos diante dessa situação. E mesmo assim, né, estamos aqui com o Copene, né, mais uma edição do Copene Sudeste, né, dando continuidade à sua luta, né, antirracista, mesmo que dessa forma, né, que é virtual, não é muito confortável, né, todo mundo sabe, é cansativo, mas é o que temos no momento, né, para continuarmos, né, nessa luta aí, né, nessa luta. É uma forma, né, de resistir, né, nesse momento. E aí eu conversei com a Val, né, e com a Márcia, de que a nossa mesa, né, seja um momento também de leveza, né, de trazer a informação, a conversa com vocês, né, de uma forma assim, mais leve. Eu penso na mesa anterior, eu acho que quem não assistiu, vale a pena assistir, né, porque nós tivemos a presença dessas crianças, né, representantes dessas crianças que nós vamos falar aqui nessa mesa também, né, essas crianças quilombolas, né, que vivem nos quilombos. E também tivemos a presença de uma pessoa, né, de uma grande educadora quilombola, que é a Dalma dos Santos. Então, ali eu acho que já expressa bastante coisa que nós vamos tentar dar continuidade, na verdade, aqui. E aí eu quero fazer alguns agradecimentos, né, gostaria de agradecer, né, a toda a população quilombola, né, do Brasil, né, e de fora do Brasil, e as crianças quilombolas, né, que são, né, os sujeitos que nós vamos tratar aqui hoje. Eu gostaria de agradecer a Ellen pelo convite, né, mesmo tendo me colocado em duas mesas simultâneas, né, Ellen? Mas mesmo assim eu agradeço, né, e vou tentar, né, colaborar, né, com o tema hoje. Eu agradeço ao Kleber Vieira, que é um grande parceiro, e hoje ele é o presidente, né, da Associação Brasileira de Pesquisadores Negros e Negras. Ele compõe também a área que eu vou falar logo mais, né, a área científica, né, sobre quilombos. E eu gostaria também de agradecer, porque toda essa nossa luta, o trazer o quilombola aqui para falar, como foi a mesa anterior, trazer as crianças, né, a presença das pessoas, né, quilombolas conosco, né, que somos, né, da academia, né, embora também, né, ativistas acadêmicos, é importante, né, dizer que toda essa construção, né, de trabalho, de estudo junto aos quilombolas, né, trazendo o quilombola para o centro da roda, é fruto também de um trabalho de 5 mulheres negras que se reuniram e fizeram, organizaram um encontro, primeiro encontro, né, sobre quilombos no Copene Nacional, que é o Congresso de Pesquisadores Negros. Isso aconteceu em Uberlândia em 2018, e como fruto desse grande encontro, né, nós criamos a nossa área científica, né, que se chama Quilombo, Territorialidades e Saberes Emancipatórios. E aí eu não posso deixar de dizer o nome dessas mulheres aqui, né? A Shirley Miranda, né, que é da UFMG, a Lara Luísa Silva Gomes, da Universidade Federal de Uberlândia, a Carmélia Miranda, da Universidade da UNEB, né, da Bahia, a doutoranda Givânia da Conceição Silva, da UNB e da CONAC. A Givânia, atualmente, ela comigo, né, nós duas estamos coordenando nessa área científica. E essa mesa também é fruto disso tudo, né? E aí eu gostaria também de destacar que não podemos deixar, né, nos momentos que nós falamos sobre quilombos, né, de destacar a importância do movimento negro, mas especialmente do movimento negro quilombola, né? E através da CONAC e outras entidades e representações regionais, né? Então, a CONAC, juntamente com outras entidades e representações regionais, né, em destaque pela luta, né, da garantia dos direitos garantidos, né, constitucionalmente a todas as comunidades, né, e essas entidades continuam lutando para que esses direitos sejam materializados, né.
E aí, recentemente, foi publicado um manifesto, né, pela efetiva implementação da educação escolar quilombola, pela democracia e pelo direito à vida. Esse manifesto foi assinado pela Coordenação Nacional de Articulação das Comunidades Negras Rurais Quilombolas, que é a CONAC, que representa e defende os direitos das comunidades quilombolas, em conjunto com o Núcleo de Acompanhamento de Políticas Públicas de Igualdade Racial da Fundação Perseu Abramo e demais organizações e entidades. Então, esse manifesto, para nós, ele é muito importante e ele está disponível na internet, então é importante que as pessoas leiam, né, e que divulguem esse manifesto, porque é uma luta constante, né, para que esses direitos realmente sejam efetivados. E aí, a nossa conversa hoje é para falar um pouquinho das nossas experiências, né, das nossas pesquisas, dos nossos contatos com essas crianças que vivem nas comunidades remanescentes de quilombos, nas comunidades negras rurais, nas comunidades quilombolas, né? E aí eu começo aqui trazendo uma experiência, porque até quando eu fui conversar com a Val, eu achei interessante porque a minha primeira pesquisa, né, meu primeiro contato, né, com quilombos, né, foi através da minha pesquisa de mestrado. E essa pesquisa, ela ocorreu entre 2001 e 2002. E a minha pesquisa foi na comunidade Chacrinha dos Pretos, que fica em Belo Vale, Minas Gerais. E eu tenho assim uma paixão muito grande pela Chacrinha dos Pretos. Até hoje nós temos uma relação muito boa, né? Então, a minha dissertação foi defendida em 2003. E eu vivi muito dentro da comunidade, né? Quando eu fiz a pesquisa, eu fiquei muito lá. Então, eu acabei me apegando também e não desapeguei até hoje. A Tuquinha, que é uma das lideranças de lá, eu fiquei hospedada na casa dela, né? E então ali, né, começou nossa história de amor e até hoje ainda existe. E assim, eu fui a primeira pesquisadora a se inserir na comunidade Chacrinha dos Pretos. A primeira dissertação de mestrado foi a minha na comunidade Chacrinha dos Pretos. E eu fui entender como se constituía essas identidades negras, né, e quilombola dentro daquele espaço. E a minha investigação começou tendo um foco na escola, mas aí depois ela foi se expandindo, porque imagine, né, 2001, 2002, eu percebi que a escola ainda estava muito longe, né, de agregar a educação quilombola à educação lá escolar, né. E aí, eu não posso esquecer de dizer que o professor Roberto Alves Monteiro foi meu orientador de mestrado, ele foi um parceiro, porque quando eu comecei eu não tinha bolsa de pesquisa, e aí o início foi muito difícil, e ele assim abraçou a pesquisa, me levou no quilombo, né, para os primeiros contatos, no carro particular dele. Então, assim, foi muita luta, mas aí, bem no início também, né, eu tive a grata surpresa, né, de ter sido contemplada com uma bolsa, né, de estudo, de pesquisa, né, pelo concurso Negro e Educação. Então, eu fui da segunda edição do concurso Negro e Educação, organizado pela AMPED, Ação Educativa, e com apoio da Fundação Ford. Então, eu adquiri, né, consegui, na época foram 15 mil reais, né, que nós fomos 15 pessoas, né, contempladas por essa bolsa. E aí, com essa bolsa, foi possível ir para a Chacrinha dos Pretos, foi possível viajar, foi possível ter um fotógrafo, e aí foi possível fazer a pesquisa. Então, eu não, nunca deixo de agradecer, né, essa ação afirmativa, né, através da Fundação Ford, e principalmente que, né, que foi que financiou, né, mas com a ação educativa em PED, que muito contribuiu, né, para que a pesquisa acontecesse e para minha formação em geral. No concurso em Negra Educação, eu tive também o acompanhamento da professora Yolanda de Oliveira, também me ensinou muito, e vários outros professores que
participavam, né, desse, da orientação, né, geral do concurso Negro Educação. E aí, o que, que tem a ver eu falar isso com crianças, né? Então, assim, foi muito interessante o contato. Eu disse que eu fui inicialmente observar a escola, mas aí, como a escola não estava me dando muito o resultado, mais ou menos, né, do que eu estava buscando, e essa identidade negra, né, dessas crianças, né, e essa identidade quilombola. E aí, quando eu cheguei na Chacrinha, eles nunca nem tinham ouvido falar muito em quilombola, comunidade remanescente quilombo, o que é isso? Não existia associação, e eu me lembro que no início, o meu orientador, eu comecei, né, com o meu companheiro Abílio, que foi o fotógrafo, né, a conversar com as pessoas, a falar sobre quilombos, a falar da Constituição de 1988, a falar do artigo 215, artigo 216, etc., do decreto, e aí foi despertando na comunidade, né, o interesse nesse auto-reconhecimento, né, como quilombola, mas até então ainda não se passava, né, essas discussões, né, isso ainda não ocorria dentro da comunidade. E aí, aos poucos, nós fomos instigando, né, a comunidade a se reunir, logo criar a associação de moradores, e meu orientador do meu lado, falando, Clarete, isso não é papel seu, você foi lá para pesquisar. Mas aí depois ele foi também se envolvendo, né. E aí, em 2007, né, eu saí de lá em 2003, foi quando eu defendi, em 2007 a comunidade já recebeu a certidão de autorreconhecimento, isso tudo fruto, né, desse trabalho, desse primeiro trabalho de pesquisa, né, que gerou uma dissertação, e aí a comunidade foi se despertando, porque no início, como eu digo na dissertação, eles não gostavam muito de dizer esse negro, né, então assim, era bem complicado, né? Quando eles saíam, iam para Belo Vale, a cidade, as pessoas o nomeavam como, olha lá, os descendentes de escravos. Então, isso para eles tinha uma... Era algo muito, muito ruim, né? Essas expressões, né, que as pessoas... A forma como as pessoas de fora os viam. Mas só que a minha entrada lá, as conversas, né, as entrevistas, todo o processo de construção de pesquisa, ele foi, ele favoreceu, né, para que a comunidade fosse se auto-reconhecendo, e aí eu destaco as crianças, porque eu digo que as crianças, elas sempre estavam ao nosso lado, então onde nós íamos lá na comunidade, fazer entrevista com os mais velhos, para qualquer lugar que nós íamos, as crianças estavam ao nosso lado. Então, assim, as crianças nos ensinaram muito e elas também aprenderam muita coisa ouvindo os mais velhos. Então, assim, esse contato das crianças com os pesquisadores, com as pesquisas, com as conversas, né, com as ações dos mais velhos, é uma forma de transmissão, né, de construção desse conhecimento da criança quilombola. E aí, claro que depois da Chacrinha dos Pretos, eu fui para outros quilombos também. Eu fiquei muito tempo no Paraná, juntamente com a professora Georgina Lima Nunes, fazendo um trabalho lá, onde nós construímos, né, participamos da construção da primeira escola modelo quilombola do estado do Paraná, em João Surá, Adrianópolis. E lá também eu observava as crianças. As crianças também... Elas se envolviam com as atividades, sem deixar de ser criança, elas participavam também das atividades dos adultos. E aí eu fui vendo, poxa, as crianças aqui do Quilombo Chacrinha dos Pretos não são tão diferentes das crianças, né, do Quilombo João Surá. E de outros quilombos também, das outras comunidades, né, do Paraná. E aí eu também viajei por vários quilombos na Bahia, né, em Bom Jesus da Lapa, Rio de Contas, Sítio do Mato, Malhada de Pedras, Lençóis, né, na Chapada Diamantina, e fazendo uma pesquisa em 2008, e conheci também outras crianças, né, e fui percebendo que... as vivências, né, as atitudes, né, as brincadeiras dessas crianças nos quilombos, elas são muito semelhantes, né, e assim, percebe-se também uma característica importante nas crianças quilombolas, é a liberdade, o fato de elas transitarem pela comunidade, criarem suas brincadeiras,
livremente, né, algo, então tem essas especificidades, né, que a criança de uma cidade, né, ela não faz, não tem essa liberdade de realizar o que a criança quilombola faz. E a outra coisa também que eu percebi nessas crianças quilombolas é que elas participam muito, tipo assim, uma forma de ajudar os pais nos afazeres. As crianças, elas ajudam, vão à horta, participam da colheita, elas cuidam dos irmãos mais novos, então elas participam, vão pescar, né? Então, assim, elas participam também de uma forma assim, que elas também, ao mesmo tempo que elas estão ajudando nesses trabalhos, que não deixam de ser, elas também levam a sua imaginação, a sua fantasia, as suas fantasias, e elas brincam também enquanto elas estão nesse processo de ajuda, digamos assim. Então, assim, foi muito importante, né, perceber, eu poderia ampliar aqui mais características que eu percebi nessas crianças, e como as crianças, né, se envolvem com as tradições culturais também, né, com muita força, com muito entusiasmo, elas participam também, né, dessas atividades. E isso tudo é importante porque esses costumes, essas tradições, né, essa cultura, ela vai sendo, né, transmitida para essas novas gerações, e isso é importante para que tudo isso seja preservado, né, nesses territórios. Como eu já estou no final do meu tempo, eu gostaria de transmitir para vocês um vídeo, da Chacrinha dos Pretos. Esse vídeo, para mim, ele é importante porque ele é recente. Então, assim, quando eu fui na Chacrinha, não tinha nada disso. E aí, eu pesquisando aí pela internet, YouTube, eu encontrei, né? Poxa, legal, né? Tanto que eu sei que em 2011 eu fui, retornei à Chacrinha. E quando eu cheguei lá, tinha ponto de cultura, muita coisa, né? Capoeira, dança afro, contação de histórias, né? Confecção de artesanato, coisa que quando eu fui não tinha isso. Aí eu fiquei muito feliz, eu falei assim, nossa, olha só. Então, assim, é importante trazer isso também, porque às vezes a gente pensa assim, poxa, a universidade, né, às vezes não, sei lá, não se envolve, não contribui tanto como deveria, né, com essas comunidades quilombolas, porque é nossa, eu acho que é obrigação da universidade pública também. Mas aí quando eu vi os frutos na Chacrinha, quando eu vou a Adrianópolis, né, quando eu vou ao João Surá, também eu fui recentemente, e vendo ali os frutos que nós também, né, que as universidades públicas, né, também ajudou, né, que contribuíram, então isso dá para a gente, dá um prazer, né? Vale a pena. Então vamos continuar. E aí eu vou fechar, né, a minha fala. Não sei se vai ter debate, seria ótimo, né, conversar com o público, mas eu vou fechar com um vídeo da Chacrinha dos Pretos. Eu vou pedir a Thaís para colocar esse vídeo, para mostrar um pouquinho como que essas crianças, né, estão inseridas, né, nas atividades culturais atualmente. Oh!
Obrigada, Clarete. E o vídeo agora, né, mostrando adulto e criança brincando junto, né, acho que potencializando muito do que você trouxe nesses poucos minutos, mas que tocam profundamente a experiência de quem convive com comunidades quilombolas, quem vive em comunidades de quilombo e outra, né, acho que comunicando, né, essa não só a potência, mas essa existência que é de resistência, mas também é lúdica, é de vida, é de partilha, né, e dialoga muito com o que você disse das crianças circulando em todos os espaços junto, né? Então, brincando com a liberdade, participando, mas dentro do movimento, né? Nós vamos ter depois sim um tempinho para a gente conversar mais, né? Vou pedir licença, né? Agradecendo as pessoas que estão já se comunicando com a gente, colocando as suas mensagens ou questões aí no chat, no YouTube, né? Para a gente continuar a conversa depois da apresentação da professora Márcia Anacleto. Vou pedir a gentileza, né, para a Thais de chamar a Márcia Anacleto de Souza, né, que é... Márcia, você sabe que como nós somos muito próximas de afeto, de infâncias, de trabalho, e também como a Clarete é minha referência, você também é minha referência, né, eu vou te apresentar. Meio formalmente vou ler, porque senão a gente entra nas rodas da Irmandade mesmo, né, minha querida? Né? E agradecer também a nossa querida Ellen, né, por ter proporcionado esse encontro entre nós hoje e junto a toda a equipe de organização do Quarto Copênio. Muito obrigada, Ellen. Né? Em seu nome, a gente cumprimenta todas as pessoas que estão nessa organização. Então, a professora Márcia Anacleto de Souza é pedagoga, mestre e doutora em educação pela Faculdade de Educação da Unicamp, professora de educação infantil na Rede Municipal de Educação de Campinas, e atua na formação de professores, na formação docente, e pesquisa os temas infância e educação quilombola e educação para as relações étnico-raciais. Ela também integra os grupos de pesquisas CRIEI, da UFSCar, Campus Sorocaba, e o Laroyer, da Unifesp. Márcia, é uma alegria, uma honra recebê-la aqui, né? E estamos aqui para ouvi-la. Obrigada, Val. Bom dia a todas, boa tarde já, né? Todas, todos e todes. É uma alegria estar aqui nessa mesa para falar de um tema com o qual nós temos uma relação muito forte, né? Eu quero pedir a bênção, a bênção, como nós dizemos no axé, a todos os mais velhos e os mais novos que nos assistem. Saúdo minha ancestralidade e espero aqui na minha exposição trazer algumas reflexões a partir da experiência com as crianças de uma comunidade quilombola específica, o Quilombo Brotas, que na experiência vivida por elas traduz e expõe a experiência das crianças em quilombos no nosso país. Dizer que é uma honra estar aqui com Maria Claré, que em 2003 fez a sua pesquisa de mestrado, num momento em que, mapeando as pesquisas sobre quilombos na educação, nós tínhamos uma quantidade ínfima de trabalhos. Então, saúdo grandemente, dizer que é uma honra. Imagina, em 2005, quando 2006, quando iniciei o mestrado e Claré era uma das referências. Inclusive, Claré, você enviou a sua pesquisa num e-mail para mim. Eu pedi para você. Então, naquela ocasião, nós estávamos interessadas nas crianças nas escolas. E
Eu especificamente estava interessada em entender o significado de ser quilombola, né? Num momento em que, ali em 2003, nós tínhamos já alguns instrumentos de identificação das comunidades por elas mesmas, um momento em que nós, no meu caso, né, as crianças, elas estavam ali presentes, mas elas não eram ainda o centro das perguntas, né? Então, isso vai acontecer no final, em 2009. E, nessa ocasião, eu rememoro também que, para chegar nas crianças em quilombos, enquanto pesquisadora, enquanto militante da infância e da educação, na educação infantil, eu encontro e participo e assisto à defesa da professora Maria Valburga, lá na USP. Então, esse encontro ele tem uma simbologia muito forte. Quero ressaltar que ele acontece num domingo que é muito valioso para todas nós da educação, nacionalmente, né? Comemoramos aí o centenário de Paulo Freire, um educador que dialoga conosco, porque a nossa perspectiva com as crianças é sempre nessa dimensão do com, né? É uma busca, obviamente. Então, quero aqui trazer essa exposição, como eu disse a Val, para não me perder na esfera tão ampla que é dessas experiências que nós vivemos com as crianças. Eu também fiz aqui uma sequência, né? A gente sempre traz um roteiro para não se perder. Então, a minha exposição nessa mesa virtual, tão rica, ela simboliza o resultado de uma pesquisa etnográfica, junto com as crianças quilombolas do estado de São Paulo, nos anos de 2013 a 2015, que essas crianças reverberam ainda hoje na leitura que nós conduzimos sobre as infâncias brasileiras. Então, dizer de crianças em quilombos é dizer de um aspecto de muito múltiplo, inclusive, porque estamos falando de aproximadamente 3 mil crianças, né? 3 mil comunidades quilombolas no nosso país. Então, é dizer, dessa multiplicidade em todo o território, dada pelas relações, pela história de cada quilombo, e é dizer também de como essas comunidades e como essas crianças, elas percebem, elas representam ao seu modo as relações de poder que estão colocadas, o Estado brasileiro, e, em diálogo com esse COPENE, com esse COPENE Sudeste, qual o projeto de nação em curso? E considerar aí o lugar das crianças e o lugar das crianças quilombolas. Nossa perspectiva, e Thaís, Camila, que estão aí no apoio, muito obrigada, podem exibir aí o segundo slide, terceiro, desculpa. Não, o segundo slide. Nessa perspectiva, eu quis deixar registrado aqui qual a nossa perspectiva, né, quando nós falamos em crianças nas pesquisas. As crianças, para nós, elas são sujeitos sociais e culturais. Elas atuam na sociedade. Elas formulam um sentido próprio a tudo que as rodeia. Essa é uma perspectiva compartilhada por nós, que somos aí estudiosos, estudiosas, né, criancistas, a maioria mulheres também inseridas na educação e na educação infantil. Perspectivas que pesquisadoras da criança e da infância compartilhamos no campo dos estudos da sociologia da infância, da antropologia da criança e da pedagogia da infância. Então é desse lugar que nós falamos também. Uma pesquisadora, a Clarice Com, ela traz uma definição que eu trago aqui para compartilhar com vocês, dizendo que a criança ela é a criança que atua, é a criança atuante. É aquela que tem um papel ativo na constituição das relações sociais em que se engaja. Segundo ela, eu acho que as meninas estão com alguma... Não sei se está exibindo, tá? Não aparece para mim, tá, Thaís? Opa.
Segundo ela, a criança, ela interage ativamente com os adultos, com as outras crianças, com o mundo, sendo parte importante na consolidação dos papéis que assume e das suas relações. Então, ao dizer das crianças em quilombos, é importante trazer as perspectivas teórico-metodológicas, né, dialogando aqui com o campo do conhecimento, e que são demarcadas por experiências de convivência com as crianças, que nos dizem do risco de um projeto de nação pautado na ideia de uma identidade nacional única, eurocentrada, onde, bem sabemos, é a branquitude quem traduz e direciona os discursos atuais, as imagens, e elabora políticas, quando elabora, né, que vão apenas aos seus interesses. E negando aí a pluralidade da infância, e no caso das crianças em quilombos, podemos dizer que a infância deve ser compreendida em seu território étnico-racial. Então, não cabe pensar um projeto a partir das crianças, não cabe pensar um projeto de nação que não traga essa pluralidade. Então, o movimento nosso, nesse domingo e aqui nessa mesa, é pensar como podemos, a partir das infâncias e do olhar que as crianças produzem para essa sociedade, elaboram constantemente, na ludicidade, nas relações entre pares, nas relações com os adultos, acerca das experiências vividas na nossa sociedade. Então, olhando para as comunidades quilombolas, nós podemos dizer que a infância deve ser compreendida segundo o seu território étnico-racial e as relações étnico-raciais em torno dele. Meninas, posso continuar? Eu vou continuando aqui, tá bom? Ainda não temos a imagem. Mas tudo bem, a gente vai seguindo enquanto vocês vão trazendo aí. São as questões de tecnologia, né, gente? Nós fizemos todos os testes aqui. E eu tenho algumas fotos das crianças do Quilombo Brotas. Depois a gente vai trazendo, tá? Bom, estar entre crianças quilombolas é uma experiência única, né, para nós que estivemos lá nesses territórios e convivemos com as crianças. Percorrer o quilombo com elas é compreender outras significações que são dadas ao território quilombola. Os adultos, em geral, são muito procurados pelos pesquisadores, por jornalistas. O anterior, por favor, Thaís. O anterior. Isso, não, o outro, isso. Não, o anterior. O anterior, isso, que mostra aí a entrada do Quilombo Brotas. Então, quando nós entramos no Quilombo, em sua maioria são os adultos os mais ouvidos, né? E aí, quando nós nos aproximamos das crianças, não se trata de dizer de uma fala que ela é menor, por assim dizer, né, do que a dos adultos. É uma fala diferente, é uma linguagem diferente sobre aquele território. Então, aqui eu trarei algumas expressões das crianças sobre o que é o quilombo e buscarei aí também fazer, a partir das suas linguagens, daquilo que é dito pela criança, uma reflexão sobre o momento atual das comunidades quilombolas no nosso país. Aqui, uma das porteiras, né, como o pessoal do Quilombo Brotas expressava ali em 2013, são duas entradas no quilombo. O quilombo, ele fica dentro da cidade de Itatiba, no estado de São Paulo. Nem sempre foi assim, né? Por assim dizer, geograficamente, já foi mais distante da cidade. E a cidade cresce, né, ali nos idos de 1980, 90, e envolve esse território. Vale destacar que é uma comunidade que surge como parte de uma grande fazenda
de propriedade de brancos inseridos na luta abolicionista do século XIX. E aí seus fundadores, Emília e Isaac, compram um pedaço dessa fazenda e nessa terra constituem um sítio, conhecido como Sítio das Brotas, Sítio da Tia Lula, Sítio dos Filhos, né, dos netos de Emília e Isaac e dos filhos de Amélia. E na memória do grupo, o que está muito colocado é a perspectiva da conquista de uma real liberdade e autonomia dos processos de escravidão. E também essa terra como uma terra de refúgio, de acolhimento de todos aqueles e aquelas que ali chegassem, e da família. Essa perspectiva, pode passar para a próxima, por favor, Thaís? Essa perspectiva libertária e autônoma do território está muito presente nas vozes das crianças, que me disseram ali ser, como aqui eu trouxe, é a nossa cidade, o QB, né, que está escrito nessa placa da Associação Cultural, e o QB, que é uma maneira, era uma maneira como eles falavam, né, aqui é o QB, eles diziam, é a cidade do nosso povo, é onde a gente mora, é do nosso quilombola, dos negros, onde os negros não apanhavam, era um lugar onde os negros ficavam e onde a gente mora. Então, as crianças têm muito forte essa ideia de que ali é um refúgio, de que ali é um lugar de liberdade, de autonomia. Por isso, dizer das crianças nos quilombos é trazer em cena a criança como sujeito que diz, a seu modo, a partir do seu próprio prisma, do seu olhar, como ela compreende as relações, como ela compreende as políticas que chegam ou são negadas, a concretude desse mundo do qual ela também faz parte. No caso das crianças do Quilombo Brotas, as suas vozes, as suas expressões, as suas linguagens, os seus movimentos eram sempre perpassados pelo lúdico, pela brincadeira, e também diziam das relações étnico-raciais presentes, além das relações com a tradição e a história do território. Ou seja, um conjunto do que as constitui como crianças no contexto do quilombo. E isso evidenciou o que constitui a identidade quilombola. Uma identidade que hoje tem sido tão atacada, né, no nosso país. E pode passar para o próximo. Aqui eu trouxe o artigo 26A, que regulamenta a propriedade do território quilombola, é um artigo na Constituição, e uma expressão de uma menina acerca de como ela percebe a diferença entre ser uma menina numa comunidade quilombola naquela cidade. E para pensarmos que o alcance das políticas públicas para essas comunidades tem sido marcadas por pequenos avanços, desde 88, né? E falar em quilombos e dizer é dizer da questão da terra, é tocar na questão da economia, né? No latifúndio, nos desafios que estão colocados hoje, então, marcadamente, né? Fortemente, pelo interesse agrário no país. Falar em quilombo é mexer na estrutura, numa estrutura capitalista e neoliberal, nas relações de poder em torno da terra, na propriedade privada. Como disse a menina, de 8 anos, é viver uma divisa de terras. E aí, eu muito intrigada, né, naquele momento, sobre se havia uma diferença em ser uma criança negra em um quilombo, uma criança negra na cidade, no meio rural, é isso que ela diz. Eles não vivem divisa de terras. A questão da terra, de estar no centro da luta pelo reconhecimento da propriedade ancestral no território, uma propriedade que foge a essa lógica capitalista, empresarial, que está colocada no nosso país novamente, né, fortemente, é uma propriedade que se sustenta no uso comum e no coletivo. Ser quilombola para as crianças é estar na luta pela terra. A criança sabe disso, sabe dessa luta, e ela participa ao seu modo, do lado do adulto. Então, a reflexão sobre criança em quilombo significa a reflexão sobre a criança quilombola como um sujeito que não fica à margem dos dilemas que envolvem ser de um quilombo. Então, ela sabe que o seu território e os seus corpos são alvo do racismo,
Né? Ela sabe que tanto a vizinhança quanto a escola tem uma relação de grande violência, né, de racismo em relação a ela. E uma vizinhança, e no caso do Quilombo Brotas, que por vezes cria uma cria não, né? Explicita uma dimensão como Quilombo enquanto um lugar de negros que não trabalham, né, porque querem, é lido como um território daqueles pretos que querem uma terra, diz que a terra é deles, enfim. Não há um reconhecimento no discurso racista de que aquele é um lugar e tem um histórico, e tem uma tradição e é respaldado dentro das políticas públicas, né? Então, essa desumanização que acontece tem sido explícita desde 2017. Agora eu quero trazer algumas cenas, né, e alguns discursos que dialogam com essa perspectiva da criança sobre a divisa de terras e sobre o significado de ser quilombola. Quando o atual presidente, né, era pré-candidato lá ao Planalto, a ocupar o Planalto, e trouxe uma fala, uma reunião no Clube Hebraica, judaico-hebraica do Rio de Janeiro, vocês se lembram, né, comparando quilombolas com animais, né, com arroba, como peças, retirando toda a condição humana. Aquele momento, nós visualizávamos o marco de tudo o que estava por vir e nós assistimos hoje. Pode passar os slides, o slide, por favor, meninas? Aqui, nessa imagem, né, que nos choca, né, que nos deixa estarrecidas, né, nós assistimos, foi dia 11, né, a violência de um seguidor do presidente contra um homem quilombola, e a cena ela nos deixa sem palavras. Né? Um homem quilombola que foi amarrado lá na cidade de Porto Alegre, no Rio Grande do Norte, e humilhado, foi violentado, né, publicamente. Então, quando a gente volta lá para aquela fala da criança que diz aqui é onde o quilombo é onde os negros não apanhavam. Né? Ela ritualiza, se a gente lê aqui nessas imagens, uma criança que está brincando no quilombo, soltando pipa, né, livremente, essa dimensão de liberdade, de autonomia, de combate à violência que está colocada na sociedade, ainda hoje, né, como é forte aquilo que a criança nos diz acerca do seu território. Então, nós podemos reatualizar sua fala frente aos ataques que os quilombolas vivenciam nos últimos anos. Podemos dizer desde o golpe de 2016. Essa violência chega até as crianças por meio da relação com a vizinhança. Não podemos deixar de dizer da violência que a escola produz por meio dessas relações étnico-raciais das quais elas são parte. Relações que negam seus corpos, a cultura, a trajetória histórica do território. Então, durante a pesquisa, elas revelaram o quanto sabem que corpos quilombolas são alvo de diferentes formas de violência. Né? São vistos como corpos empobrecidos. É assim que a sociedade ainda vê as comunidades quilombolas e as crianças sabem disso. Por outro lado, nessa próxima imagem, temos aí a criança que fotografa o pé descalço de outra enquanto dançava jongo. Pode passar, Thaís. Quando eu pergunto, então, sobre o significado dessa imagem, desse pé, né, fotografado, tá depois dessa... tá na próxima. A criança vai dizer aqui, né, o pé, eu fotografei esse pé porque ele tem uma relação com a terra. Porque quando a gente dança, quando a gente celebra a ancestralidade, né, não diz dessa forma, é claro, nós estamos falando da tradição, de manter a tradição. E, nesse sentido, ficar descalço, aqui eu trouxe até um trecho da reflexão, no quilombo é recorrente durante as brincadeiras e caminhadas pelo território. O significado infantil para o pé descalço, ligado à prática do jongo, da capoeira, um pé descalço que com a terra daquele lugar, né, quando essa terra transcende o quilombo, é visto como sinal de empobrecimento, né? Esse pé descalço denota outras relações entre a terra, né, um pé sujo, a construção da identidade. Dançar jongo é estar descalço, brincar de jongo, como as crianças faziam muito ali.
assim como jogar capoeira, porque é tradição. Mantém a tradição, rememora os antepassados, diz que a terra deve ser sentida e que se faz parte dessa terra. Então, a partir dessa fotografia feita pela criança, emerge essa compreensão que elas têm do lugar onde elas vivem. E também a relação com a tradição diz de como ser criança no quilombo está muito ligado com a experiência com os mais velhos, né? Então, em Brotas, as crianças valorizam os mais velhos, elas narram as histórias ouvidas e partilham do cotidiano com outras crianças e os adultos. Retomemos a mesa anterior, né, em que a professora Dalva traz as duas crianças da Chacrinha, né, e essa relação entre o adulto e a criança, na perspectiva da tradição do aprendizado ali colocado, né, como ela está tão forte. E aí, indagadas, né, as crianças perguntadas por mim sobre o que significa ser criança, elas vão dizer, aqui a gente brinca, aí a gente observa, como disse a Claré, a gente percorre o território livremente, é uma terra de liberdade, a gente entra e sai dos quintais das famílias, né, dos tios, das primas, dos primos. Aqui eu trouxe na próxima imagem algumas fotos, só para vocês se aproximarem, né, dessas crianças que brincam. E aí, pode passar, tá, Thaís, obrigada. A criança do quilombo aprende no cotidiano, estando na terra. Então, o que é ser criança em quilombo? É ser parte desse lugar, né? Ela aprende sobre plantas, sobre águas, sobre a importância dessas plantas, aquelas que podem ser tocadas e que não podem ser tocadas. Com os brinquedos, com o acesso às tecnologias que elas têm, porque não estão isoladas, né? Elas têm uma relação com a cidade, é histórico, né? Os quilombos não estão enrijecidos, paralisados, né? Como querem aí dizer, né? Elas elaboram a infância nessa relação do passado com o presente e com os mais velhos e os pares. Então, como disseram para mim três crianças numa roda de conversa, eu estava lembrando disso para essa mesa, elas vão dizer, nós aprendemos sobre quilombo com o Zé, né, com a tia Ninha, e aí elas dão risada. A tia Ninha sempre fala, no tempo de papai, né? E as crianças mostram ali essa relação de afeto, de acolhimento, de respeito aos mais velhos. No próximo slide tem a foto, né, das crianças ouvindo a tia Ninha, né? E então, dizer de criança e quilombo é dizer desse movimento de ir e vir, né, de aprender, ensinar, aprender, lembrando o Carlos Rodrigues Brandão, ou de educar educando, né, lembrando Paulo Freire. As crianças, elas evocam na leitura do quilombo com outras crianças brincando, se movimentando, ocupando os lugares, elas evocam a presença desse adulto. Elas transcendem, inclusive, porque cada uma ao seu modo, né, elas produzem uma percepção de si mesmas enquanto parte desse coletivo, dessa coletividade, dessa ancestralidade. E dizer isso numa mesa acerca das crianças em quilombos é reafirmar o modo como as crianças traduzem a importância dos mais velhos. Importância é esta que hoje não está presente nas políticas públicas para as comunidades quilombolas. Então, pode até tirar os slides, porque eu vou chegar aqui no último ponto dessa minha exposição, porque não poderia deixar de trazer, ao dizer das crianças, os desafios atuais, até porque nós estamos falando de crianças em quilombos que têm sido fortemente atacados e negligenciados nesses últimos anos. O ano passado, em meio à pandemia, né, e as necessidades das comunidades quilombolas, que envolviam apoio através de recurso financeiro, auxílio emergencial, né, o acesso aos produtos e serviços de saúde, nós vimos uma total recusa do governo federal em atender às demandas dessas comunidades. Postura adequada ao discurso genocida, necropolítico, racista para com os quilombos. Desde, voltando, né, lá na pré-candidatura dele, em 2017. Então, horas, né? Quem são as crianças sem os adultos? Quando, para elas, esses são os sujeitos que importam. Qual o significado da infância quilombola quando seu território e
E os sujeitos que fazem parte desse território têm sido constantemente negligenciados nas políticas públicas. Então, pensar um projeto de nação onde a criança quilombola não esteja nele significa um projeto que está fadado ao fracasso, onde a democracia, né, tão almejada, ela não será alcançada. Ela já constituía um desafio, né, anterior a todos esses processos que a gente vive hoje. E hoje ela sofre um forte ataque, né, às comunidades quilombolas, os quilombos. Então, pensar um projeto de nação onde as crianças quilombolas não estão, onde os quilombos não estão nas políticas públicas, e políticas que devem ser diferenciadas, porque nós estamos falando de territórios organizados de uma outra maneira, diferente da organização que é dada nas cidades, né? Pensar política pública para esses territórios e para os sujeitos que deles são parte, junto com as crianças quilombolas, certamente nos colocará inúmeros desafios, né? Inúmeros desafios em diferentes campos da vida social. Então, eu encerro aqui a minha fala, dizer que estamos num dia que é um marco, né? E é muito representativo para nós poder dizer das crianças em quilombos, para que a partir delas e com elas nós possamos compreender as comunidades quilombolas e a nossa sociedade. Obrigada. Nós é que agradecemos, Márcia, né, essa sua força no verbo, né, e essa doçura e sensibilidade de se expressar na defesa das crianças, mas trazendo para a gente as infâncias aí na comunidade de Brotas, comunidade quilombola, né, e que a gente também vê que é um assunto, é uma questão, né, que perpassam as demais comunidades, né? E pensando em a comunidade de Brotas ainda como uma comunidade quilombola urbana, né? Na cidade, né? Que são outros históricos e processos de luta, inclusive, né? Na questão do direito à terra. Por isso é importante trazer a ideia do direito à terra, ao território, brincar e o dançar naquele espaço, mas compreendendo, como a criança te disse, que as outras crianças não vivem essa história de divisa de terra. Né? Então, as crianças, além delas circularem no território, elas entendem a sua situação, né, específica daquele movimento. Né? Eu vou passar novamente, claro, para vocês, né, pedir para a professora Clarete voltar. Né? Tem vários comentários que foram passando aqui, né? E aí a gente continua aqui o debate um pouquinho, a gente ainda tem um tempo, só avisar as pessoas que estão nos acompanhando aqui como internautas, né, que a gente vai tentar terminar em 5 minutinhos antes, né, porque já tem uma mesa em seguida, né, um dia bem intenso mesmo, né, nós vamos estar com a mesa Processos de Luto e Luta, vamos estar com a professora... com a Mirtes Renata, mãe do menino Miguel, e com a Marinette Silva, mãe da Marielle Franco, né, para a gente continuar nesse dia conversando com, principalmente com a educação básica, como Márcia bem lembrou, a gente está também no centenário do professor Paulo Freire, né, mas dizer que a questão da infância, ela perpassa em todos os lugares, né? Tem uma questão, mas eu gostaria de retomar, se for antes da questão, se vocês acharem pertinente, uma observação que foi colocada um pouco antes e ainda durante a fala da professora Clarete, né, que a professora Mariana Marta colocou para a gente pensar um pouquinho. Né, a comunidade quilombola tem estrutura imaterial para ativar a potência das infâncias. A estrutura material é que, potencializada pelo descaso estrutural dos governos, tem prejudicado, inclusive, essas infâncias. Felizmente, a resistência negra, e isso se repete historicamente, tem utilizado suas ferramentas para alterar esses padrões de exclusão.
né? Então, pedindo a vocês, se puderem, comentar mais um pouquinho a esse respeito. E nós temos também algumas questões que aí as meninas vão colocando aqui para a gente continuar o debate. Pode ser? O Val, eu gostaria de fazer um comentário. A Márcia falou muita coisa importante aí, né? Ela trouxe assim, vários elementos para nós pensarmos aí esse trabalho com as crianças. E um deles que eu gostaria de destacar, quando você fala, Márcia, sobre a importância dessas políticas públicas, né? Embora nós saibamos, né, que há um descaso, né? E aí eu gostaria de destacar a nossa luta com a educação escolar quilombola, né? Então, desde que foi homologado, né, nós temos já o parecer das as diretrizes, né, em 2012, hoje em 2021, nós ainda estamos nessa luta, né, né, Márcia, para que essa política, né, se materialize. Então, no início eu até falei, né, no Movimento Negro Quilombola, né, na luta, né, da CONAC, de várias outras instituições, né, para que realmente isso se torne real, porque é um direito das crianças também, né? Então nós percebemos hoje, tanto a Márcia trouxe quanto eu, que muitas das ações educativas, elas não estão na escola, né, Márcia? A educação, né, por isso que nós gostaríamos, né, nossa luta é para que realmente a escola também, né, seja uma escola que realmente, né, possamos dizer que exista uma educação escolar quilombola, né, que ela contemple, né, esses saberes, né, essa educação quilombola também nos espaços formais de educação. E a outra coisa que você também falou, Márcia, que me fez pensar, é que as crianças, elas não só entendem, Val, os processos pelos quais as comunidades passam, na luta, né, pelos seus direitos, especialmente pelo direito à terra, ao território, né, à titulação. Então, assim, as crianças, elas entendem isso, sim, quando elas estão também, o que a Márcia falou, e que eu também percebi com as crianças, nos quilombos, elas estão sempre envolvidas com os adultos, né? Não só nos afazeres, mas em outros momentos também, né, da vida social no quilombo. Então, elas não só entendem, como elas se envolvem também, né? E é aí que perpassa essa educação, e aí nós pensamos no grande Paulo Freire, né? Nessa educação se dando ali no chão do quilombo, né? Eu acho muito bonito isso, né? Elas se envolvendo e elas entendendo, e elas vão dar continuidade, né, a essa luta, que é uma luta que não acaba, né? Então, as crianças vão produzir, vão construir, vão criar também, né, outras formas de luta, né, pela defesa do território, da cultura, e se engajar no movimento, né? Eu achei interessante isso que a Márcia traz e gostaria de comentar. Obrigada, Claré. Mariana, uma querida, né, companheira aí também. Estivemos com Mariana, né, Val? E vi Vanessa aqui também nos comentários, lá no Cafundó, né? Onde também tivemos um aprendizado muito profundo no Quilombo Cafundó. E aí, mais no sentido de dialogar a partir do que a Mariana coloca, hoje eu me encontro muito afetada e indignada, né? Porque tivemos aí avanços, né, em 2012 com as diretrizes da educação escolar quilombola e fomos golpeadas, né, e golpeados. Com muita luta, com certeza, e fruto também da CONAI, né, Clarete? As populações quilombolas trouxeram as demandas por uma outra escola, uma escola que dialogue com cada quilombo, com essa dimensão imaterial, né, que está colocada dentro no que é a vida em cada comunidade quilombola.
a forma de se organizar, né, o histórico de relações e o histórico de formação do território, os desafios e as lutas, né, com diferentes agentes, seja, por vezes, muitas vezes, o próprio Estado, né, ameaçando a terra. E aí as condições materiais, elas sofrem um grande ataque também, né? E então nós vivemos hoje um conjunto de ataques que vão desde a negação da terra, a ameaça da terra, as comunidades não alcançam a titulação, né? Hoje, se a gente olha para a Fundação Cultural Palmares, não poderia deixar de dizer isso, né? Uma instituição que deveria atuar diretamente na defesa dos quilombos, é uma instituição que praticamente ela faz um ataque, né? Seja discursivo, seja pela paralisação das ações. Então, para as populações quilombolas, se a gente percorre o quilombo, a preocupação é a terra, né? Fundamentalmente. E na terra está a dimensão imaterial, né? Está a tradição, está a oralidade, está a dimensão coletiva e de organização daquele lugar. Então, tudo está muito, né, em relação nessas populações. E hoje a gente vive um esvaziamento da política, que aí é isso, né? Não só para os quilombos, como para a população negra como um todo. O que afeta diretamente as crianças, né? É uma partilha dessa, junto com você, Mariana, e todas que nos assistem, todos, Clarete, Val. E aí, quais, diante dos desafios colocados, né, como as comunidades têm pensado, a Clarete está mais próxima, inclusive, da CONAC, né, e como superar esses desafios numa perspectiva mais ampla, né, também é o que está colocado. Obrigada, viu, Márcia? Obrigada, professora Clarete também. Né? A gente vai seguir para vocês também comentarem, né, mais um pouquinho, né, mas não podia deixar de dizer, né, que hoje a gente está aqui conversando a respeito, já falamos da Chacrinha dos Pretos, já falamos de Brotas, a Márcia lembrou Cafundó, né, vou lembrar Bombas também, né, Chão que nos acolheram, né, e que fazem a gente pensar esse movimento, mas eu acho que muito nessa perspectiva, né, de que vocês duas colocaram agora, né, não há democracia se a gente não olha para todas as nossas especificidades, né, e enquanto a gente não reconhecer como nação, né, as comunidades quilombolas, as infâncias quilombolas, né, e as suas demandas, nós temos assim passos, né, que nos remetem ainda, né, a uma sociedade onde não há justiça social. Né? Então, eu acho que é importantíssimo que a gente tenha esse encontro e que também lembre, né, que a gente está falando de quatro comunidades, eu posso citar quatro comunidades, mas que, como a Márcia lembrou, nós temos mais de 3 mil em processo no país inteiro, né? E que a questão também é a justiça social, é a democracia, é a sociedade que nós queremos, e Márcia e professora Clarete também colocaram, né, essa luta antirracista, né, por uma educação que não seja racista, né, luta por esse movimento, né, de reconhecimento e de direito à vida. Né, e acho que passo agora, né, para as duas queridas, né, para se despedirem e também colocarem, né, assim, observações que gostariam aí ainda de partilhar nesse tempo que ainda temos nesse encontro, né? Sabendo que os nossos encontros, eles continuam, né? Eles continuam, é a vida toda. Márcia, Clarete? Quer falar, Márcia? Eu falo.
Tá, eu gostaria de pontuar, né, nessa minha fala final. Primeiro, quando você falou, quando a Márcia, né, fala da CONAC, eu estou com a Givânia, né, que é uma pessoa, Givânia Silva, bastante representativa, né, e que nós temos um carinho muito grande na área. Então, as nossas ações são muitas, né, pela defesa e da Givânia, então, incansáveis. E aí eu gostaria de destacar isso, né, essa relação, né, de proximidade com ela é muito importante, né, um aprendizado contínuo. E tem feito muitas ações, né, pela educação escolar quilombola, que vocês têm acompanhado. E a outra coisa, quando a gente fala aqui em direitos, né, quando a gente vê essas imagens aí, nós até pensamos em tentar levar uma mesa assim, mais leve, né, Márcia, pelo Ival, pelo horário, no horário de almoço, mas não tem como, né, falar de quilombo e a gente não tentar trazer esse lado também, né. Mas aí eu penso no que tem de doce nas nossas pesquisas, né? Nos prazeres que são gerados. Aí quando eu penso aqui particularmente na Chacrinha dos Pretos, né? Como foram bons os momentos vividos ali com essas crianças, né? Com os adultos, porque as interações são, né, contínuas em todos os processos. Onde tem adulto tem criança, onde tem criança tem adulto, né? Então isso aí eu acho que é uma característica das comunidades de uma forma geral, né? Os adultos respeitam as crianças têm um respeito muito grande pelos adultos, pelos mais velhos, é muito fantástico isso. E aí bate essa saudade, né? Nós vamos aos quilombos e não queremos afastar mais, né? Fica, mesmo que não seja assim presencial, mas o contato ele perpassa nossas vidas, né? Então, isso aí é bacana também trazer isso, né? Como fruto dessas nossas idas e vindas, né, nos quilombos, e hoje essa proximidade com o quilombo Machadinha, que é aqui perto de Campos, né, que eu tenho tido esse contato. Então é um prazer muito grande, né, ouvir as pessoas, né, na sua simplicidade, na sua humildade, e nos ensinando tanto, né, das crianças aos mais velhos. Então é isso. E para fechar, né, eu deixo aqui nas minhas considerações finais também. É que 2022 para nós é um ano muito importante, né? Não só um ano da revisão das, né, das cotas, da lei de cotas, né, que tem sido um embate muito grande, que lógico que, né, afeta também, né, quilombolas, mas pensando também que nós temos eleições, né? Então é importante também nós pensarmos no nosso voto no ano que vem, né? E pensarmos em tudo isso, né? Essas imagens pesadas, né, Márcia, que você trouxe, e pensar nessa sociedade onde o racismo ainda é muito forte, né? Está muito arraigado na estrutura, e pensarmos também nessas políticas que não se materializam. Então, 2022, ano de eleição, vamos pensar no nosso voto, né? Quem vamos escolher para nos representar? São pessoas que se preocupam com políticas públicas que contemplam populações negras, quilombolas, indígenas, né? Pessoal que mora também em favelas, né? Então vamos pensar, né, no nosso voto também, né? E que isso também é uma atitude política nossa, né? De saber quem escolher para nos representar nesse momento tão complexo pelo qual passamos. Então eu deixo esse recado. Obrigada. Márcia, querida. Bom, eu agradeço novamente a possibilidade de estar aqui com vocês. Agradeço a professora Ellen, grande amiga que também fez todo, nos deu todo o apoio, né, nesse encontro, nos aproximou mais uma vez. Enquanto Claré falava, né, de como é o percurso. E estar no quilombo é marcado por essa dimensão de afeto, de a ludicidade, o lúdico muito presente, né? As crianças, seus movimentos, essa dimensão leve, que é leve quando nós estamos lá de fato, e as crianças, elas nos mostram uma estratégias de resistência. Muito, muito fortes a tudo isso que está colocado.
Então eu fiquei, passou um filme novamente na minha cabeça, né, das crianças, né, nos espaços e nos mostrando e os espaços, os lugares e dizendo, né, o significado desses lugares para elas é uma nos traz força. Isso é muito forte, né? E então as minhas palavras, na verdade, a única expressão que veio aqui, que é uma expressão ancestral no Quilombo Brotas, né? Em diferentes registros nós encontramos essa expressão, porque ela é de Amélia, de vó Amélia, lá nos idos de 1900, lá no início, do Quilombo Brotas, que naquele período nem era quilombo, né? Porque o quilombo ele vem com a descoberta da possibilidade de dizer quilombo sem que isso seja alvo de uma, sem que esse território seja alvo de uma perseguição, né, e negação contínua, Vó Amélia dizia, né, esse território de liberdade, de autonomia, é para aqueles que virão. Né? Então, com essa fala, ela nos diz da permanência da infância como também o lugar pelo qual, né, o tempo e o espaço onde passam e vivem as crianças, né? A infância é para aquele, a infância é o lugar daqueles que virão. E aqueles que virão e trarão as suas e construirão a sua experiência de ser quilombola, né? Então, que possamos trazer essa ancestralidade ali nessa mulher forte que foi Amélia, que é reconhecida pelas crianças, que é do tempo de papai, como as crianças brincam, com a ludicidade, com o afeto e com a resistência das crianças que conhecemos e que existem aí nas comunidades quilombolas. Muito obrigada, deixo aqui um abraço, um axé a todo mundo e sigamos. Exatamente, gente, é isso. Finalizamos esse encontro de hoje. Muito obrigada, professora Clarete Reis, professora Márcia Anacleto, por a gente estar aqui junto. E vamos seguir, né, Márcia, né, Clarete? Isso Nossa aí. próxima discussão agora, como já a gente já anunciou, processo de luto e luta com a Marinette e com a Mirtes. Né? Então, justiça aí por Miguel e Marielle, seguindo daqui a 3 minutos, tá Ó. bom? Até já, gente. Gente, obrigada a todas as pessoas presentes. Obrigada, Márcia. Obrigada, Val. Obrigada, querida.